escandaliza se chegar na esquina ele estiver todo cravado de bala. Irmãos, está marcada a hora do destruir o céu, mas eu sei que existe um meio de socorrer tudo isso, irmão. E clamar ao Senhor, e Deus vai fazer a diferença. E você, levado seja o nome de Jesus Cristo. Aleluia. E quem para a sua vida, vamos terminar. Tem hora e dia marcado, mas só vai acontecer se essa igreja calar, se esse tipo de oração parar de orar, vai acontecer, mas se essas irmãs orarem, Deus vai mudar o curso do tempo, Deus vai salvar os jovens, os adolescentes, os casais, Deus fará uma grande obra no nosso meio, louvado seja o nome de Jesus Cristo. Eu quero adiantar um pouco aqui. E vou pular para o outro capítulo. O capítulo 4. O versículo 16. Para fazermos alguma coisa. Eu quero ratificar uma palavra aqui. O que eu estou dizendo. Vai a junta a todos os judeus. Se achares. Que se acharem em Susã. Jejuai por mim e não comais nem bebais por 3 dias, nem de dia, nem de noite. E eu e as minhas moças também assim jejuaremos. E assim irei ter com o meu rei, ainda que não seja segundo a lei. Se perecer, perecer. Você tem coragem de falar o que essa mulher falou? Você tem coragem de falar o que ela falou? Se morrer, morrer. Estão pondo fogo em missionários. Estão decolando os missionários. Estão matando. E nem por isso. E nem por isso, quanto mais mata o missionário, mais almas brotam para Jesus Cristo. No antigo continente europeu, no início, mataram, queimaram. Nas arenas penduravam os homens de Deus, os missionários, e atiravam fogo. E eles eram usados como luminárias para iluminar onde eles estavam, bebendo e curtindo. Mas o fogo que estava pegando ali e matando aqueles missionários, nem de longe é como o fogo abrasador de Deus, do Espírito Santo. O fogo que incendiaria o planeta Terra todinho. Que chegou ao Brasil, que está em todos os lugares. Esta mulher tomou uma decisão. Antes, porém, ela disse: é preciso de orar e jejuar. Hoje tem um monte de jejum, e até a Assembleia de Deus adotou o jejum parcial para ficar mais mole. Outro dia eu estava jejuando e o pastor falou assim: toma um copo d'água. Eu não vou beber água hoje. Não, se você tiver na graça, não tem problema. Água não tem problema. Água não tem problema. Vitamina de abacate não tem problema. Laranjada não tem problema. Suco de uva não tem problema. Irmãos, esse jejum começou no mundo neopentecostal. Assembleia de Deus nunca teve esse tipo. Jejum que você pode comer e beber quase tudo. Ah, não é jejum de Daniel. Vou comer tudo que é fruto. Oh, fruta. Maravilha. Nós estamos até precisando, né? De comer mais fruta. Né? Mas, aqui está escrito assim: jejuai por mim e não comais nem bebais. Jejum para mim é isso.
Pode vir o maior catedrático, o mais PhD, o mais poderoso, dizer para mim, eu não funciono. Se eu levantar bebendo água, eu já não estou de novo. Ah, pastor, mas ou você faz ou não faz. Agora, será que o camarada que está para ser mandado para o Brasil de novo? Não, desolado, parece o nome dele? Está lá na Itália? Está fazendo greve de fome. Até os simples fazem isso. Não está comendo e nem bebendo. Porque não quer vir para a cadeia aqui no Brasil. As cadeias de lá são cadeias melhores, então não quer vir para a cadeia terceiro mundo. Sabe que o negócio vai ficar feio. E nós vamos orar e vamos jejuar para que Deus possa trabalhar, para que Deus possa agir através das nossas vidas. Coloque todo mundo para agir. Jejuar de dia e de noite, orar, clamar ao Senhor, buscar a Ele, porque eu também, agora a Esther está colocando a responsabilidade para os outros e ela ficando tranquila, não, na zona de conforto, não. Tem muita gente que coloca os outros para fazer as coisas e está igual os fariseus da época de Jesus, atam fardos pesados. Coloca sobre as pessoas e nem com o dedo quer tocar. É, irmão, vamos jejuar. Ele nunca jejuou, né? Vamos orar. Ele nunca dobrou o joelho. Ele nunca participa de uma oração. Mas Esther dá um exemplo diferente. Põe todo mundo para jejuar. Põe todo mundo para buscar. Porque eu também vou juntar as minhas moças e assim nós jejuaremos. Irei ter com o rei, e ainda que não seja segunda lei, ainda que não seja segunda lei, a lei do mundo é morte, irmãos. A lei das gangues é isso mesmo. A lei dos traficantes é isso mesmo. É a lei deles, mas nós somos contra essas leis. Pessoas que você acha que não tem jeito, pessoas que você acha que não dá mais para viver, pessoas tereis aflições, mas sede firmes, porque eu venci o mundo, diz o Senhor. E a Bíblia diz que são muitas as aflições do justo, mas Deus nos livra de todas elas. Deus é fiel, louvado seja o nome de Jesus Cristo. Não tenha medo de luta, não, meu irmão. Luta é para crente mesmo. Lá no mundo você nem entendia o que é isso. Você vem aprender esse idioma na igreja, luta, guerra, batalha, batalha espiritual. Você aprendeu aqui, e Jesus já te atestou você, Jesus já preparou o seu nome. Você está com a espada na mão e pode lutar, porque a vitória é sua, em nome de Jesus Cristo, aleluia. Louvado seja o nome de Jesus Cristo. Tem luta, mas tem vitória. Fizeram o que quiseram, louvado seja o nome de Jesus Cristo. E já no 22 diz assim: como os dias em que os judeus tiveram repouso dos seus inimigos, e o mês que eles mudou de tristeza em alegria e luto em dia de festa, para que os fizesses dias de banquetes de alegria, de mandarem presentes uns aos outros e dádivas aos pobres. Aleluia. Fique de pé, amado irmão, irmão. Sabe o que Deus está dizendo para mim, para você? Que Ele vai trocar um dia de luto por um dia de alegria, de festa. Ele vai trocar este dia de tanto pranto em dia de festa, de alegria. É para você comemorar, sim. Comemora hoje e já continua lutando, porque amanhã você tem mais uma vitória. Não tenha medo, seja como Esther, se coloque na posição, porque é
esta mulher, através de Deus, usada por Deus, ela deu livramento para todos os judeus, e eles venceram a batalha, e ela conquistou o coração do rei. E você vai conquistar o coração do rei através da sua oração, da sua busca e do seu clamor. Levante a sua mão e vamos orar. Grande Deus, poderoso Pai, em nome de Jesus Cristo é que nós oramos. Senhor Deus, é exemplo de fé. Nós queremos aprender o caminho da oração, o caminho do jejum, o caminho, Deus querido, da obediência, para alcançar a tua vitória, para alcançar a tua bênção. Ó Deus querido, toca agora na vida dessa tua filha. Toca, meu Deus, na vida desse teu filho aí agora. Meu Deus, eu profetizo a vitória sobre a vida do teu filho e da tua filha. Em nome de Jesus Cristo, levanta, Senhor, essa irmã como esferra neste século, para que seja usada tremendamente pelo Senhor. Meu Deus, guarda o teu filho, a tua filha. Pai, nós profetizamos toda sorte de bênçãos sobre a vida dos seus filhos, em nome de Jesus Cristo. Aleluia. Levante a sua mão direita e diga assim comigo: eu tomo posse. Eu tomo posse. Diga mais alto: eu tomo posse. Eu tomo posse. Da minha vitória. Da minha vitória. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Diga comigo: a minha família. Está nas mãos de Deus. E o diabo não pode tocar. Diga a você que é casado: meu casamento está nas mãos de Deus. E o diabo não pode tocar. Levante a sua mão e dê um glória a Deus. Glória a Deus. Louvado seja o nome de Jesus. Pode sentar no seu lugar. Quero fazer um apelo aqui. Saber se nós temos alguém que não é crente ainda, ou alguém que está desviado e gostaria de voltar para Jesus nesta manhã de consagração. Tem alguém que gostaria de voltar hoje para Jesus? Levante a sua mão onde você está. Você que está desviado e decidiu vir aqui hoje, quer voltar para Jesus, onde está a primeira pessoa para voltar para Jesus ou para aceitar Jesus como Salvador? Tem alguém? Tem alguém para Jesus aqui hoje? Se não tem, se todos são crentes, graças a Deus por isso. Irmãos, eu quero agradecer a todos por esse apoio, nesse trabalho, parabenizar as irmãs coordenadoras, a Suelinha, a Emileia, a Mara, por este lindo trabalho, as secretárias, regentes, todos vocês que têm trabalhado com carinho nesta região. Que Deus continue abençoando a vida de todas vocês. Eu quero agradecer o irmão Sérgio. O irmão Sérgio fica aí com essa máquina e com o filmando. E depois ele posta tudo isso, coloca no YouTube. Ele divulga todo o trabalho da igreja na região. Que Deus abençoe a vida do irmão Sérgio. Mas eu gostaria de pedir ao Sérgio que fotografia você pode tirar agora, mas vídeo não faz agora não, porque eu preciso dar uma palavra para os irmãos. E essa palavra eu gostaria que não fosse filmada, tá? Vídeo, porque é de cunho interno.